Salve, salve, minha quebrada! Como é que vocês estão? Mais um dia para um vídeo do Rimas Elaboradas. Aqui quem tá falando é TH. Muito obrigado pela sua presença. E você já fez aquele treino, velho? Aquele treino com aquele peso, sabendo que tudo isso tem a ver com rima? Porque hoje nós vamos fazer um material com as rimas mais pesadas da internet. Pô, o bagulho é louco demais, ou não é? Aquele like já pra dar aquela força. E sabendo também que no final do vídeo a gente vai estar mandando salves para vocês. Então fica ligado aí. Muito obrigado pela presença de vocês. Não é não, isso é palhaçada. O Davi virou gente grande e não tá rimando nada. Cê quer voltar no tempo que cê fez. Aí o sonho do Davi é ter 17 outra vez. É, então entende. Porque a batalha é muito mais que um filme do Adam Sandler. Sua rima é horrorosa. Eu não faço história uma noite no museu, nem uma noite na Ana Rosa. Uma noite na Ana Rosa e morrendo na maldade. Cê não é gente grande, cê tá na puberdade. E ainda não tá rimando nada. Ô puberdade, seu bigode de Nescau, eu tiro na porrada. 17 sem demora, 17 eu tenho. Por isso tô vivendo o sonho agora. É 007, isso é comum. Hoje esses 3-0 à esquerda vai perder para 3-0-1. Só que 0-1 não é 0-2. Agora eu vou bater e vai ficar pra depois. Na missão impossível, eu vi que tá com arma. Achei sua derrota no protocolo fantasma. Tá tudo bem, mas agora tô na trama. Meu filme da minha vida não é de drama. Comecei em 2017, isso é 2023. E eu tô rimando como se fosse a primeira vez. A primeira vez, você perdendo pro Davi. Aê. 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 É como na primeira vez, ele perdendo pro Davi. Cadê a punchline? Esqueceram de mim. Por isso que esse trio não alega o público. Essa é a diferença, vocês é número um, eu número único. E esse é o filme, pra casa você vai. Eu sou o maior campeão, essa é a creche do papai. E papai, que não tem improvisada. E que também não tem uma rima elevada. Eu sei o que vocês fizeram na noite passada. Passaram a noite inteira anotando decorada. Anotando decorada. Sério isso? Esses caras, eles são uma fraude. Mata suave, eles acham que bateram em nós porque eles ganharam o primeiro round. Nós vamos correr atrás do prejuízo, porque a gente é bom e é um fato. Vocês ganharam o primeiro round e o nome do filme, Vingadores do Ultimato. É, eu sou verdadeiro, batalhão roteiro. Perdeu para o James Cameron brasileiro. Eu sou o filme e eu solto minha voz. Fique rico ou morra tentando ganhar de nós. Fala sobre isso, eu sou o dito cujo, sou Leviatã, Titã, então hoje eu mato esse marujo. Mata esse marujo, pra mim você é um babaca, você mata o marujo, eu conquisto o pirata, e é por isso que eu tô no escombro. Aprendeu a navegar no meu oceano porque tá no ombro. Não, por isso que é o escombro, cê só fala gíria, sei que é o papagaio de malandro, cê não falou de olho, por isso cê é um... Hoje o pirata perdi um olho e eu que sou a razão. Você só fala gíria, ai meu Deus, pelo amor. Fazer o que se foi a rua que nos alfabetizou? Inteligente, a minha linguagem é diferente. Sente. Por que que você tá bravo? Por que que você tá bravinha? Cê não é o Rafael, não falou sobre perder a linha. Agora cê perdeu, contradição né parceiro. Cê não só perdeu a linha, como o caguetel inteiro. Calado, ele não sabe o que é rimar com vontade, tá bravo. E é por isso que a chuteira já tem cravo. E meio tão calmo e eles falaram bravo. Vontade não é nada, eu entrego a minha vida. Falaram bravo, por isso que consome. Johnny bravo, olha inveja, Johnny. Só que eu faço uma empurrada tão ruim, você sabe que o Lino vai te assassinar. Até porque você não pode, aí minha parceira, hoje eu posso proceder. Dizem que a família tava em dificuldade, isso eu já pude crer. Só que eu tô na realidade, e isso aí eu já pude ver. Só que você tá porque só em 5 meses eu fiz acontecer. E eu não quero tirar uma derrota de um caminho, no fim era um estopim. Por muito tempo pensava que era o início, e no final disso era o fim. Você falou da sua mãe, realmente ela me desmotivava. Hoje em dia tá arrependida, feita lá em casa e gritando pra mim. Isso que é quando eu fiz acontecer, eu que fiz ela acreditar. Hoje em dia eu faço proceder, até porque hoje é que eu te faço, prometi o meu verso sempre.
batendo com a bola, meu mano, eu te retazar na levada. Calma, calma, não se esqueça. Com esse óculos é uma mosca com um coqueiro na cabeça. Tá ligado que você vai logo se atrapalhando, não vai freestylizando. Alma, você falou na minha canela. Pode crer que o bagulho aqui é a fita. Você tá me tirando? Olha uma câmera do Anderson Silva. Eu vou quebrar ela na sua cara, mano. Vai te ela no meio. Pra você ver que aqui não é brincadeira e nem é hora do recreio. Ah, você chegando nessa fita, você sabe ser ranela. Medina vem da favela, o bagulho é só canela. Sua prima lá em casa, só canela, só canela, só canela. Chamar de meu bem, parabéns que você casou. De um olho ela é cega, tanto não enxerga bem. Agora eu vou te bater. O nome da sua filha é Paola. Ela voou hoje pra fora, parecia um anel de cebola. Até porque
Fala de 30, me lembrou um Faustão. Igual você depois do Johnny, você termina aposentado. Você vai se fuder. Puto foda que você fala de estilo norte. Agora me diz quem que escreveu sua rima pra você. Mas você não fez rima, não tá no caminho. Quero ver você se garantir sozinho. Nosso Johnny foi aposentado pelo Johnny. Cala a boca, foi aposentado pelo Mateuzinho. Mas você perde ele se pensar na Zona Leste. Mas eu tava lá na Zona Leste, por isso que todas as batalhas eu passei de fase. Eu posso tremer pro Mateuzinho, já você é pior que o Cleiton suporte do Salles. Calma aí, meu mano, que você é irrelevante. Tudo bem, eu volto a ser a sua dupla, já que ele ficou com ciúmes quando eu ganhei com o Kant. Eu era tua dupla, cê trocou de dupla pra fazer o versado. Perdeu pra Cucante e pro JP, mas só passou de fase porque eu era jurado. Então agora a gente ia acabar nossa amizade. Eu nunca vou te carregar nem fazer o delineado. Calma aí que você vai se fuder. Mas Samuel, você tá muito novo, mas igual o Davi eu vou aposentar você. O que você falou, guri barreto, ele acha que ele já ganhou. Tudo vai, tudo é fase, já disse Mano Brown. Vocês ficaram na fase, nós vai chegar na final. Vai! Tudo vai, tudo é fase, na casa. Tudo nessa vida passa, até uva passa. Mas agora eu resolvo a vida e não depois. Sua rima é mais chata que uva passa no arroz. Uva passa no arroz. Uva passa no arroz, sempre tá na ceia. Não importa se tem ou não, eu quero na mesa cheia. O que que pode? Pode até ter ajuda. Pode até ter uva passa, só não pode ter o Judas. Sabe quem que tinha uma mesa cheia nessa rima feia? Cristo na sua santa ceia. Por isso que eu tenho sagacidade. Quero uma mesa vazia, só com pessoas de verdade. Com pessoas de verdade, não importa se eles não gritar, minha rima tem mais qualidade. É isso mesmo, eu não descobro. Cristo foi traído por um beijo, pra você só beijinho no ombro. Então beija seu ombro, meu mano, porque agora eu tô olhando pro horizonte. A vitória do Basque nessa noite é igual recalque. Beijinho no ombro, sua vitória passa longe. Minha vitória passa longe, ela tá perto. Mas eu sei que de mim ela se esconde, porque hoje eu tenho glória. Se comparar com Jesus, eu sou Dimas. Primeiro vida louca da história. Bom, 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 bom. Palma de barulho pra esse quinto rodezate. Meu talento na metade, porque mesmo sendo pouco, ainda tem muita verdade. Ou seja, eu rimo por amor, não por dinheiro, porque minha metade compensa o seu inteiro. Compensa na metade, mas isso é sobre rima, não é sobre percentagem. Porque você se perde na localização. Triângulo das Bermudas, triângulo campeão. Mas tudo bem, e cê perde na contradição. Porque esse triângulo tem a maldição. Por isso tá perdido aqui no coração. Você é da maldição, só que eu sou da benção. Eu não sou inteiro, e você é ruim. E eu tô te ganhando só com metade de mim. Ele falou do coro, é o inimigo do ritmo. Hoje você vai tomar um coro que é legítimo. É legítimo, mas eu não sou pacífico. Por isso agora, mano, esse é o algoritmo. Triângulo da Bermuda é esse palco. Porque cê desaparece, ninguém sabe explicar o motivo. Eu não tô desaparecido contra o trio do Aparecido. Infelizmente, esses caras não é real. Mesmo no triângulo da Bermuda, eu nunca perco meu sinal. Ele falou que vai me ganhar só com a metade. Olha o que você falou pra toda essa cidade. Eu não te ganho com a metade, porque eu sou verdadeiro. Comigo não tem metade, eu deposito por inteiro. Se deposita por inteiro. E aí, meu amigo? Alguma vez você já bateu num saco de pancada? Você sabe como é que é o efeito bate-volta? Você já ouviu alguém te chamar de João Bobo?
Hoje eu tô com muitas perguntas, hein? Satisfação, quem tá falando aqui é TH. Muito obrigado pela sua presença. Hoje nós vamos falar dos MCs que humilharam no Bate e Volta. É isso mesmo? É isso mesmo. E outra, nós estamos mandando um salve pras pessoas interessadas que acompanham o canal aqui, mano. Se você acompanha o canal e quer receber um salve, mas tem que acompanhar o canal, porque vai sair em outro vídeo e você não vai saber qual. Eu rimou sem querer. Deixa o seu nome aqui nos comentários que a gente vai mandar um salve pra você aí em breve. E muito obrigado e bora de vídeo.